Ah, Zacone. Ah, seu puto, você Raposo. não E aí, vai beleza? Tudo bom, acreditar no amigão? que eu encontrei. O que Você não vai acreditar no que você. eu encontrei, cara. Se Sabe, você não eu tava falar, andando na mata lá e tal, como minhas caminhadas matinais, e eu descobri um cofre no meio do nada. Tá, tem dinheiro lá dentro? Leva a gente lá. Não, eu não consegui abrir, eu não consegui abrir. Mas olha, é um cofre, né, cara? Deve ter bastante dinheiro lá dentro. Tá, Ó, você me sabe que a gente leva. reformou a casa, depois café pra Capig do Mal destruiu tudo, Véi, nem me ficou fala muito disso, nem me caro, fala disso. então a gente meio que vai ter que pagar Então a a gente vai ter que reforma, roubar né? o banco? Como é que é? Roubar o cofre? Não, roubar é errado, não é roubar. Tá, mas. Pegar Ah, estourou emprestado. aqui, calma aí. Ai, meu Deus. Para, tá. Opa. Tá, voltando ao foco. Como é que aconteceu aí o cofre, não sei da onde? O cofre tá no meio da mata, cara. Tá. Então acho que eu vou descer aqui no nosso porão, pegar nossas armas e a gente vai lá. Mas será que não é armadilha? Será que tem alguma coisa de errada lá? Ah, cara, mas é qualquer abandonado, Tá, velho. Não tem não, mas nada bem lá se dentro. tiver, você vai, como se disse, você vai pegar as armas, né? Então vai estar suave, tá tranquilo, certo? A gente vai estar protegido. Beleza, Pera aí, vai lá. O a gente não quê? tem porão, né? Então, cara, a gente tem porão aqui em casa, mano. Porão não tem não, mas tem uma passagem secreta atrás daquela árvore, tá bom? Lá, ó, lá tem tudo que você precisa, todas as Ah, armas que cara, precisa. mano, tá de noite. Depois do que aconteceu, Não, eu vou ligar, eu vou não, ligar, vai lá, eu vai vou lá, pedir. vai lá, vai lá, Não, rapidão, é rapidão. eu vou pedir na Amazon. Alô, é da Amazon? Você vai pedir pela internet. Meu Ah, Deus. lógico, Você tá lógico. com vontade de. Meu Deus. Você vai ficar. É, Você é o. então, Você. Ah, meu Deus. eu queria encomendar duas N16, por favor. Duas não, Não, já é só, três. já é só. Três. Quatro, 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 quatro. Umas 10, tá bom, por favor? Mas é isso. Mas atenção, mas é. Aí, agora a gente vai conseguir dominar aquele banco inteiro, aquele cofre. Tá, vai chegar quando? Vai chegar amanhã de manhã? Ah, Tá bom, não. então. Tchau. Bora, Beijo. bora, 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 eu dormi. Cara, vamos dormir, vamos Tá, mas é dormir. um problema. Eu tô ansioso, Calma aí, qual calma é aí, calma aí, esse é o problema, só tem o meu quarto, você dorme no sofá da sala. o problema? Ah, vamos dormir juntinho. Não, ah, tá bom, então, Ah, você não se você importa? ganha. Bora, bora dormir. Ai, acordei, acordei, aí, já amanheceu, agora a nossa chama chegou aqui, com certeza vai ter... E raposo, tem alguma notícia sobre as nossas armas? Não, cara, acabei de acordar, tava fazendo aqui Não, uma. assim, vamos lá no correio, calma aqui. Aqui, raposo, chegou, O chegou, cara nem aqui. ligou, o cara nem ligou pra minha troca. Desculpa, Chegou. mas esse aqui é mais importante. Olha isso, peguei, e agora tu toma uma que eu pego a sua. Agora vamos levar essa caixa lá pra dentro, Deixa eu lá, pegar. porque essa caixa deve ter muita munição aí dentro, beleza? Vamos lá, assim a gente consegue ir lá no coisa. Vamos agora, você quer tomar café ainda? O que você tá fazendo? Tá destruindo minha casa, meu. Para com isso. Vem pra cá, vou tomar um cafezinho aqui Eu e a peguei a gente... caixa aqui na mão. Ai, tá pesada essa caixa. Toma esse café aqui logo e a gente já vai lá. Beleza. Bora. Pegou todos? Tudo que você quer pegar. Ah, peguei também. Deixa eu ver Vem, raposo, vem. Vamos lá, onde quer? Me mostra onde quer, porque tem problema. Cadê minhas balas aqui? Eu tô sem bala. aí. Ah, tá. Tô sem munição, minha arma. Aí, isso, obrigado. Opa, tá, duas. Aí, consigo carregar. Tá, não deu muito certo, não. Tá. Vamos, cara, vamos Tá que eu tenho vazio muita essa. chance Tá vazio esse hoje. negócio que você me deu. Tá vazio, ó. Tá vazio. Eu consegui recarregar a minha, cara. Você quer saber com uma arma? Ah, tá vazio, meu. Não posso fazer nada. Me dá outra. Eita, essas garbas quebradas, meu. Que isso? Aí, consegui. Agora me desce aí. Eu não consegui, não. Eu não consegui, não. Não tá carregando. Aí, consegui. Bora. Onde que é, raposo? Bora. Bora que eu te acompanho. É pra casa. Tem alguns monstros. Aí, tem um parkour aqui pra fazer. Ai, vem. Você não viu que tinha alguns monstros na frente, né? Nessa parte aqui. Não Deixa eu ver. tinha Cofre. ontem. Não tinha, não? Não sei. Você tá me enganando, cara. Que é isso? Tô com uma arma na mão, hein? Não. Você vai ficar enganando mesmo? Ué, qual que foi? Qual que foi? Você tá falando do quê, mano? Ah, só das da minha caca-arma não dá certo. Para, tá. Calma, vamos focar. Qual é o objetivo mesmo? É recuperar os minérios, as coisas que tem, as coisas, as granas e entrar. Mas tem um problema. Eu acho que cada bicho desse aí tá dentro do cofre. E eu não sei se esse cofre vão. Meu Deus, eu não quero abrir esse cofre. Você vai abrir algum? Qual que você quer abrir? Qual que você quer abrir primeiro? Não, calma, não abre sozinho. Não abre sozinho. Qual que você quer? Isso aí mesmo? E tenta. Vem aqui, vem aqui. Vem aqui, vem aqui. É da Peppa Pig, é da Peppa Pig, vem. Ela destruiu essa casa. Ela merece, Ela. pô. Abre agora. Abre agora. Que eu tô mirando pra ela agora Vem. mesmo.
Se tiver pepino pigmento, vai morrer. Eu quero que você venha pra cá. Eu? Com a porta. Tá, é. Vai. Ué, não. Pra cá, essa aqui. Aí, bora, abre aí. Ah, tem aqui dentro. Ah. Mata ela, me ajuda a matar, me ajuda. Vingança. Isso. Aí, vou fazer uma. Aí, conseguimos. Pega esse ouro. Peguei o ouro, vambora. Bora. Não, você me trancou aqui dentro. Que isso? Não, vou atrás dele. Fecha aí. Bora. Olha o que eu consegui pegar. Barras de ouro, velho. Barras de ouro. Você acredita? Esse dinheiro. Nós tínhamos bastante dinheiro, né? Será que quando a Pica Pica tá com a nossa casa, ela conseguiu pegar da gente e roubou a gente? É. Não. Triste, né? Não sei, mas pode ser. Deixa eu ver. Eu tô sem bala agora. Tem bala aí, cara? Tem bala pra me dar? Dá uma bala. Não, mano. Ai, eu tô sem bala. Como que você abriu? Eu tô sem bala. Isso. Ah! Fica aí dentro. Não. Aí, eu vou bater com a mão. É o Fred. Não vai dar. Eu tô sem bala. Jesus, corre. Cadê você? Ah, você morreu. Tá, saiu. Cadê o Fred? Pega o ferro que tem. E traz pra gente, nosso minério, nossa recompensa. Ele relaxou. Nossa, me trocou. Ai, caramba. Foi mal. Pegou? Oh, dá um pouco de munição pra mim, por favor. Você consegue dar munição pra mim? Será que você consegue? Aham. Uhum. Aí. Deixa eu ver. Tá, aí tá, mano. Aí consegui carregar. Beleza? E o último agora é qual? Ah, isso aqui deve ser facinho, velho. Ah, olha que bonitinho eles aqui em cima. Deve ser facinho, não. Fala é, isso. Eu acho que ele deve ser uma facinha. Não! Boa, tudo bem? Ai, meu Deus. Tá, então, acho que nós erramos. Tá. Eu pude. Vai, eu tô armado. Vem aqui, deixa eu... Não. O quê? Eu tô com medo, cacete. Calma. Fala. Entra lá dentro. Ah, não! Tá. Isso é gente boa. E amigos? Não, amigos. Me mata, não. Não, você me trancou aqui. Que é isso? Traição. Eu morri. Ô, Raposo. Agora você quer morrer sozinho, vou ficar aqui em casa tomando meu chá e eu não vou ir salvar você. Olha o tanto deles pequeno. Porque eu tô sem arma, eu tô sem bala, raposa. Eu tô isso, sem bala também, mano. Vai lá. Ah, então fecha, então. Que a gente vai na mão, cara. Vai na mão? Munição, cara. Eu tô sem arma. Fica aí, então, que eu vou na mão, então. Cara, olha, tchau. Eu acho que esse vai ser gente boa. Então... Ah, não vai dar, não tem como. Não, eles estão me atacando, não tem como, ó. Eita! Nossa, raposa, é bom que eles não passam da porta, olha aqui, ó. Então a gente pode ficar batendo nele aqui de dentro, de fora. Ah, agora você... Deixa eu dar um spawn pra você aqui, raposa, pra você não morrer e não fugir da briga. Que eu tô ligado que... Pudo, eu acho melhor a gente deixar eles aqui, vamos deixar eles quietos. Que a gente... Ah, a gente já pegou todos os minérios. Cadê o minério que você pegou? Eles são bonitinhos ali, ó. Eles são heróis, só vou ver, ó. A gente que foi mexer com eles, né? Verdade. Eles tava parado. Deixa eu ver. Que... Isso aqui é tudo que você pegou? Eles estão tudo bem. Tá, me mostra a dancinha que você aprendeu. Só a última dancinha. Não tem como. Ó, agora que eu tô com as duas barras de ouro que eu peguei aqui, sabe o que você pode fazer? Opa. Você pode cascar fora daqui porque eu tô com dinheiro e você não vai entrar na minha casa mais. Tchau. Como é? Falou. Não, não segue não. Sai. Ó, eu tô com... Ó, tô com a arma aqui, hein. Você vai ficar seguindo? Que isso? Mentira. Então, raposo, é isso. Tchau, vamos lá reformar nossa casa, deixar ela bem bonita e até a próxima aventura. Falou!